territorio, assicurarci il trionfo della Terza Roma. Lunga vita al Duce. Ora il messaggio sarà ripetuto. Non abbiamo voluto questa guerra. Volevamo solo prenderci cura della nostra gente, assicurarci che le nostre famiglie fossero felici e con la pancia piena. Esse è o Kiji, sem dúvida. Mas onde está Sofia? Cargas explosivas. Vou precisar delas. O bilhete de Sofia diz que ela foi ao castelo. Eu poderia ajudá-los.
que peguei algo útil. Mais nada. Mais nada por aqui. Espero que dê tempo. Não há mais nada para encontrar.
Você deve ser o anjo. Vamos conversar. O atirador da SOE. Que bom ver você aqui. Ela nos salvou. O que está esperando? Vamos conversar.